Hoje nós estamos aqui com a Suelen, com lábios volumosos e muito lindos. E para que a gente possa valorizar ainda mais esses lábios, eu fiz uma mistura de vermelho da Iron com o Mystic da Iron, para que futuramente esse lábio não venha escurecer. Ou seja, eu já estou neutralizando e dando cor a esse lábio lindo. E já já vocês vão ver o resultado e o realce que deu nesses lábios. Porque o objetivo da Suelen também é valorizar o que ela tem de melhor.